Dívidas, dívidas e mais dívidas. Eu, você, sim, você que está ali sentado a me assistir. Nós, os angolanos, devemos Portugal, Rússia, China, Israel e Brasil, até Brasil. Portugal, eu acho que Portugal nós não devemos. Eles é que nos devem. Vê lá o português com que nos deixaram. Eu falo mal para caraças. China, com as obras que eles têm feito, nós é quem temos dívida com eles. Rússia, mas Rússia, nós vos devemos, russos. O nosso saco. Maestro. Oi, porra. O que é que se passa, maestro? Agora sou despachante, meu. Porra. Oh, e isso é tudo, a bagagem, isso tudo, tá a sair de onde? Tá levando mambo pesado, meu. O que é isso? O que é isso? Faça, não, já sai. O que é isso? Epa, esse é o processo do Manuel Vicente, tá vindo a tudo, acabei de despachar, então a levar lá pro cara. Ei! Sejam bem-vindos ao Só Pra Saber. Maestro, também quero mexer, também quero mexer. Justiça portuguesa remete caso de Manuel Vicente para Angola. Maestro, toma like. Manuel Vicente fez de tudo e conseguiu para ser julgado em Angola. Você lembra do tempo quando éramos crianças, embora não fosse criança no mesmo tempo que eu, mas acredito que eu tenho isso. Ainda bem, ainda comum, bem que eu conheci. Que quando éramos putos, cometíamos algo em casa, ou cometíamos algo na rua, estávamos a brincar na rua e cometemos, fazemos de tudo para aquilo não chegar em casa. Nem que for para implorar, na vamos pessoa. Resolver já aqui, por favor. Porque naquele tempo mãe dava mais medo que polícia. Vou te queixar na minha mãe. Ela, vou te queixar na polícia. Chama lá a polícia. Vou te queixar na minha mãe. Não faz isso. Isso. E eu estou admirado como é que o Manuel Vicente queria que o problema viesse para casa. Não, eu se ele querer resolver lá fora porque em casa ninguém saber. Não, as casas agora mudaram. Ei, pô, naquele tempo, vou tô estrilho mesmo, tá lá fora, não vi, você vai trazer em casa. Não, não faz isso. Mas eu quando dou conta dessa notícia, eu vi, os Tuga também estão tipo aquela dama, tá vendo? Você lhe pede namoro, dá boa de volta, depois dá sim, é tipo pedimos processo daqui. Boa de tempo, um ano depois nos deram sim, nos deram processo. Então, eu vou pensar. Vou pensar. Agora, também pensaram, mas não pensaram nada. Epa. Não, ainda mais pensam, depois não pensam nada, mas te dão sim. Agora, você vê, o processo veio para aqui, não imagina o julgamento. No julgamento assim, tal, pô, gasto conta, mas eu sentei, tá bom, contente. Na altura do julgamento, ele vai começar a olhar assim na cara do juiz. O coração vai começar a falar, esses candengues são da banda, esses negues são da banda, tambora tudo controlado, esses negues são da banda. É, e ele está sendo julgado ou acusado de branqueamento de capitais e corrupção ativa. Esses dois casos eu não sei, eu quero aqui e vou defender o Manuel Vicente, mas branqueamento de capitais e corrupção ativa não sei. Mas agora, falsificação de documento é por justa causa, digamos que quem tem fome rouba para comer, não é pecado. Não, não é. Rouba para comer é pecado. Então, se no país não tem documento legal, não tem problema nenhum em ele tratar ilegal. Sim, né? Falsificação de documento. É normal. Eu estou aqui, eu viajei com declaração militar falsa. Por quê? Se eu tratar verdadeira, a minha viagem está marcada para daqui a 5 dias. E a ser cancelada. É daqui a 5 dias. Recordo só que você tratou passaporte sem ter bilhete de identidade. Isso é magia. Isso não é piada, isso é verdade. O problema é que a minha viagem está marcada para daqui a 20 dias. Sim. Eu, para tratar esse documento, preciso de 2 meses. Como é que eu faço? E aí é que está. As pessoas vivem dizendo que a justiça é cega. A justiça não é cega. A justiça é paga para não ver. Sim. O português tem que... Por isso mesmo que o Manuel Vicente tem que ser julgado aqui. Por quê? Ele tratou dos problemas das condições, conforme as condições aqui são apresentadas. E o português não entende isso. Então tem que vir ser julgado pelos angolanos. Que entendem as dificuldades dos angolanos. Sim, o problema de tratar documento, tá vendo? Uma área propensa. Do branqueamento. Do branqueamento de capitais. Mas, verdade, eu digo sempre, eu não entendo nada de branqueamento de capitais, mas eu gosto desse nome. Se eu tivesse um filho, dava nome, né? Branqueamento de capitais. E sim, e por último também, ele tem que ser julgado aqui, porque o português não entende muito bem de corrupção. Não, isso é nossa responsabilidade. Tem que vir aqui, porque o nosso juiz ainda é especialista para saber se é corrupção ou é batota. Nunca se sabe. Pois, nós devemos dizer... Eles deveriam vir para aqui receber um seminário lá no Palanca, na Rua F, na sede do Cabo Escorpo do Palanca, para saber se trata-se desse processo de uma corrupção ou de uma batota. Então, acho que estamos de acordo. O processo veio, inclusive eu fiz parte, já transportamos o processo e está entre nós. Cada angolano deve $754 à China, $106 a Israel, $63 à Rússia,
41 dólares ao Brasil e 21 dólares a Portugal. Maestro, já tens o dinheiro para pagar as suas dívidas? Sabes que tem que pagar, né? Tem que ser um cidadão exemplar. Eu estava a ver aí os números que você está... Eu gosto muito de números, de matemática, quando o assunto é número e é dinheiro. Agora, matemática, quando o assunto é dinheiro e é dívida, eu essa parte aqui, não sei se vamos chamar o Vui Vui ou a Mana Belita para fazer contas. Eu não sou bom de pagar dívidas. Mas eu gostaria de dizer o seguinte. Esse caso devemos quanto à China? A China nós devemos 754 dólares. Eu acho que já estou a pagar a China, porque na minha banda tem um chinês, toda sexta-feira eu lhe pago birra. Eu costumo apontar. Minha parte eu já estou a pagar. Boa. Toda sexta-feira eu pago birra no chinês, está lá disperso e tal, pago birra. E depois de pagar os chineses, com o tempo vai, vamos pagando com o tempo, porque o tempo Sim. também ajuda a pagar, porque você se me deve um... Tempo é dinheiro. Tempo é dinheiro e dinheiro é tempo. Depois, com o tempo, o que é que vai acontecer? Cada chinês vai dever um pedido a cada uma das famílias angolanas, porque já está engravidada, essas meninas estão a fugir. Então, nós vamos apertar nesse lado, para não termos que pagar 700 e tal dólares, vai sair aonde? No outro caso, é a Rússia. Você já sabe qual é o problema da Rússia. Nós temos bife com a Rússia. Do satélite? É empate. Nós devemos mesmo fazer a conta. Para ver quanto é que vai dar. É que nos deve. Porque nós podemos fazer os satélites que custam caro. Esses telefones que ele anda nos vender. Nos vender também, que são baratos. Nós também devemos conferir como é que fica. O nosso troco não é lá porque o Kwanza não tem valor, que vocês vão nos fazer isso. Não, não faz isso. Então, não sei bem. Há países que nós devemos, há países que não. Então, no caso do Brasil, eu acho que é pouco. Do Brasil é quanto? Não, do Brasil é só 41 dólares. Não, o Brasil aí é pouco. Essa é a única dívida. Eu aceito, o Brasil é pouco. Eu pagaria 500 dólares para essa dívida do Brasil. E o troco me dava a liberdade de ir lá para ver aquelas brasileiras. Né? Não, Brasil eu aceito. Eu sou pelo que eu vejo na televisão. Façam bem as contas. Vui, faz bem a conta. Brasil é pouco, vê bem. Por 41 dólares nós estamos em condições de pagar. E queremos ir e vamos pagar. Sim, vamos lá para o Brasil. Eu quero mesmo agora chamar a atenção, maestro. Você acha que isso está certo? Quando eles foram lá fazer esses empréstimos, não nos chamaram, não nos informaram se cada um de nós tinha direito a quanto nesse dinheiro. Pegaram, fizeram os empréstimos, gastaram, fizeram o que tinham que fazer. Agora, na hora de pagar, estão a vir me chamar. Estão se contratar tipo aquela em boa. Querem contribuição. Você nunca viu uma boa? Minha vizinha trouxe roupa do Brasil, tirei lá 3 blusas, é 15 mil, já paguei 8, está a faltar 7. Agora, falei nela, você que vai pagar. Você e tá na pagando. Roupa do Brasil, me traz lá uma cueca? Nada, e daquele dinheiro não faz. E por outro lado, eu Portugal. Esse dinheiro foi aonde? Portugal também devemos Portugal, até Portugal. Até Portugal, 21 dólares. Não, pô, vamos devolver o Manoel Vicente. Né? Vamos devolver essa dívida que eles estão cobrando o processo. Sim, vamos devolver. Não, eu vou pagar Portugal. Não, mas eu vou falar uma aqui, algo bem sério. Eu não devo nem China, nem Brasil, nem Rússia e os outros países. Eu, quando fiz pedido, ninguém saiu do governo para vir contribuir com uma grada ou com dinheiro da carta. Então, não me metem no vosso barulho. Não quero dar vaquinha, não quero dar contribuição. E eu falo aqui de cara limpa, eu só devo duas pessoas nessa vida. E dois países, ou seja, já é quatro, a minha vizinha, duas pessoas de dois países. A minha vizinha do Congo que vende pincho e uma minha vizinha da Namíbia que vende cerveja. Só conheço essas dívidas. E elas aceitam Kwanza. Então me leva lá também. Me leva. Porque essa cena de ver Portugal está me doendo muito. Porque não, aquele salário gordo daqueles portugueses que recebiam na zona Angola, já não lhes pagamos. São salários que querem, Não. Vamos mesmo. Do Brasil, agora vamos agora fazer. Será que do Brasil a dívida desses 41 que cada angolano deve é a dívida que o Cabo Scorpio tem do Rivaldo? Será que Eu vou pagar. A Bucado falou de Misha. Eu sei que você não gosta de ver violência desportiva. Gira a bola, não. Estamos fora. Mas a Bucado, você falou de Misha. Se calhar é por ali. Não está a aguentar pagar o Rivaldo. Meteram lá essa dívida, cada angolano vai dar 21, que é para poder fechar essa cena. Governo não sabe a quem pertence os milhões levados ao estrangeiro de forma legal e ilegal. Isso mesmo que você ouviu. O governo não sabe a quem pertence. Dinheiro legal. Não estou a falar do preservativo, podem confundir. Já, legal e de forma ilegal. Mas pertence a ti?
Bem, é assim, mas olha, Dilson, qual é o nosso trabalho aqui? É fazer piada na notícia. Agora, quando a notícia é uma piada, eu acho que eu não me sinto. Eu não tenho piada capaz que é para fazer, para ultrapassar essa piada. Então, já que não tem piada, nós devemos ir partir para. Já que eles foram para a piada, nós devemos ir partir para a lógica. Para a lógica. Yeah, vamos ser sérios. Não é piada, vamos avisar, não é piada. Uma coisa aqui, essa é bem simples, é só vocês fazerem o seguinte cálculo. Tinha quanto? X. Sobrou quanto? Y. Quanto nós vimos, autorizamos a sair? W. Tô certo, então, ver, Z saiu de forma ilegal. O problema é que eles não têm controle do legal e do ilegal. Então chamem ao vivo isso. Poxa, façam o concurso público da Kingla. As Kingla entendem bem de dólar. Vão lá. Há muita Kingla aí por aí. A Kingla nem precisa de máquina calculadora. Não precisa. Ela é só de falar um número. Agora. Só, elas têm, como é que se diz? Nota, agenda na cabeça. Elas têm, as Kinglas sabem... Quem lhe deve, se lhe deve quanto, se lhe deve de quê, ela dá um dinheiro. E ela até sabe quem é que deve de forma ilegal, que ela está aumentando, que lhe deve só 200 dólares, mas ela fala, você não me deve 350. Ela sabe que o que está ilegal é o 150. Chame as Kinglas. Não de ouvir conselho. Tão parece mulheres casadas, tão parece militantes do MPLA. Mas é assim, lá disso. Eu já ouvi essa parte. E ainda vi essa parte, não vi. Quando a notícia veio, eu vi milhões. Quais milhões? Porque saíram tantos. Agora repara. Tudo que saiu, eles não sabem. Não sabe. Agora você repara só uma coisa. Se saiu milhões legal e ilegal, e eles não têm controle nem do legal, nem do ilegal, tudo é ilegal. Eu acho que esse país também é ilegal. Você já viu algum documento mesmo que dá conta que tem um decreto mesmo assinado que esse país ou esse governo que isso é ilegal? Isso é país. É, que isso é país. Mesmo, também documento. Ainda mesmo um documento. Sim. Que prova que isso é país. Se calhar o único documento que eu vi foi aquele que me mostraram na quarta classe que dizia que Angola é um país grande e belo. Embora a Belita já veio desmentir que Angola não é grande, é muito pequeno. E que é belo também era mentira, porque estamos a ver que Angola não é belo, que é de 1.246.700 km². Só esse documento é que nós temos. Agora, se o país é legal ou não é legal, não sei. Então temos que ver isso. Ex-ministro chinês condenado à prisão perpétua. Não sei se eu digo que essa notícia é boa, não sei se digo que essa notícia é má. Porque é má. Não. Mas prisão de alguém, será que podemos comemorar? Perpétua? Não. O nome do ministro... Por que ele recebeu prisão perpétua? Ele recebeu propinas, ou seja, corrupção, na China, na China. Adota, de 26,7 milhões de dólares recebidos em propina. Se ele tivesse amigo chinês aqui em Angola, recebia um seminário de batota, ia lá levantar e se defender isso. O nome do ex-ministro é Chun Zhengkai. O nome dele completo é Chun Zhengkai. Se fudeu. Chun Zhengkai. Chun Zhengkai, brincadeira, mas o nome dele é Chun Zhengkai. São 26 milhões recebidos em propina. E agora. Condenado... Aqui não será possível. Salário atrasa boa. Tem mais gente que não pagou propina. Estão a assistir seu programa. Não pagaram. Mas, maestro, analisa comigo. Prisão perpétua é tipo a eternidade. Uma prisão sem fim. Sim, uma prisão sem fim. Prisão perpétua. Na verdade, é só o tempo que ele precisa para ele contar os milhões que ele recebeu. Porque você vê, na verdade, que falam dos milhões. Eles estão a falar só, não sabemos se os milhões são quantos que saíram, porque eles não sabem, nunca chegaram, nunca pararam para contar. No, até agora eles não sabem se o número é qual. Agora, esse ministro, o problema dele é de 26 milhões, mas vai para a cadeia, lhe arranjaram um lugar confortável, para ele poder conferir o que vai levar à eternidade. Realmente. Contar nota por nota, para conferir ele vai se são mesmo 26 milhões. Ou não, porque isso pode levar mesmo uma eternidade, passar a vida cortada. Abre a janela, põe comida. Se cara nem é prisão de perpétua, só ele mandou ficar em casa com tal dinheiro. É isso, abre a janela, tá, põe comida para ele, larga 100 dólares. Abre a janela, pá, põe comida para larga 100 dólares, para continuar. Você ganhou 17 milhões, eu me enganei, não, começa de novo. De novo, do zero, do um, e depois... Não. Então é prisão perpétua, foi só uma forma. O que é que a gente vai fazer? Só que nós não temos colégio, senão recebemos já propinas assim, que é para irmos na mesma cela que se cota. Nós trabalhamos só contar dinheiro. Eles lhe ajudam a contar o dinheiro? Sim. Não, pessoas como você que não sabem contar, só fica com a língua fora para ele. Sim, ele. Mas quando o assunto é dinheiro, todo mundo sabe contar. Até as nossas avó analfabeta, como não, sabem contar. Mesmo esse vui que está falando é bom de conta, lhe dá só dinheiro. Não, o que não é bom de conta é Isabel de Santos. Ah, lhe dá seu dinheiro. Ela tem dinheiro, é boa de conta de números. A Isabel não é boa de conta, você não é bom de nomes. Já, yeah, tem razão. Governo promete duplicar investimento na educação. Duplicar o nada. Já, yeah, quer dizer, é o nada vezes
Um número multiplicado por zero, vai dar zero. Multiplicado por zero. Yeah, vai dar zero. Duplique ainda hoje é para a educação, primeiro. Acho que isso é uma isca para os professores morderem para não fazer greve. Os professores já estão vivos, já vos galãs. Vocês que mentem, avança. Avança. Vamos fazer um lugar. Avança. Melhor do, o que seria melhor do que duplicar o investimento no setor da educação era fazer mesmo um investimento no setor da educação. Um investimento visível, não teórico. Um investimento prático, que é... vamos para o terra-terra. Metem mesmo dinheiro na educação, comprem mesmo carteiras, paguem os professores, porque os professores estão sem salário, estão a reclamar, estão a falar que vocês vão lhe dobrar esse salário, mas vão dobrar o quê? Um salário que ele não tem, vão dobrar como? Como? No eu já aconselhei, esses estão teimosos. A federação lá de futebol tem que investir no adepto, pagar o adepto para ir ver o jogo da seleção. O Ministério da Educação tem que pagar clínicas para meter lá nos nossos hospitais públicos. De igual forma, o Ministério da Educação... Não, primeiro é o Ministério da Saúde. O Ministério da Saúde tem que pagar as clínicas para meter os nossos hospitais nas clínicas, os nossos hospitais estão doentes. Porque tem um hospital público que tem lá dentro uma clínica. Não está mal, porque o hospital público entra na clínica, o hospital público está doente, está próximo da clínica para ser consultado. De igual forma, o Ministério da Educação tem que pagar os colégios para ensinar ou para dar os nossos alunos entrarem, saírem da educação para entrar nos colégios. Está tudo mal. Ou seja, não, nossas escolas é que precisam assistir aula nos colégios. Pois, a escola é que tem que assistir aula no colégio. Nos colégios. E este foi o Sou Para Saber. Não se esqueçam que para a semana mais estaremos aqui novamente, de novo para vocês. Eu, Ladilson Manuel, falei para vocês, em companhia do maestro. E não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no nosso canal para continuar atualizado as nossas notícias. Maestro, o que tens a dizer do autocarro que vai fazer agora a rota Quilamba, Baixa de Luanda? Tem um autocarro que agora vai fazer essa rota e pode-se pagar um passe mensal de 26.400, sendo que o salário mínimo é por aí, por volta dos 17, 16 mil, com as outras 19. Não chega, o teu salário não chega nem para pagar a rota mensal para ires trabalhar. Tu fica, vais trabalhar o mês todo e ficas em dívida. Sim, nós já estamos habituados, nós não sabíamos que todo mundo, até aquela criança que está saindo, nha, escala a boca, você já deve. Deve a Rússia, escala a boca. Você deve o Israel, escala a boca. Você deve o Brasil, escala a boca. Deve o autocarro. Autocarro, escala a boca. E esse autocarro é aquele que está a dizer que vai carregar o pessoal do Quilamba. Já tem água no Quilamba. Porque também fica mal você do Quilamba. Estava aí carregando o pé. E começar a cheirar a catinga. Porque é suí do Quilamba. Às vezes muitos deles pensam que não são de Luanda. Não. Nada disso. Isso está errado. Nós todos somos de Luanda. Esse autocarro que vocês estão a criar aí pode até criar uma certa separação. Porque eu conheço. Eu conheço o uísque na hora da dedicação do Quilamba. Mas na hora da ameaçação do Rangel. Che! Tu cuidado, eu sou do Rangel. Não, dedicar lá, sabes, filha, eu vivo no Quilamba. Não, nós todos somos de Luanda. Mas eu acho que isso é... Então, isso é uma viagem que ele vai estar a fazer é 26.400, que vai lhe cobrar, que sim, vai lhe custar, no caso. Yeah, realmente, passa. Tipo aquele, quando lembras lá quando nós estamos em Portugal, aquele estudante sobrando, pim, passa, pim, passa. E a empresa nacional do Ponte, que não paga salários há 54 meses. Hã? 54, eu não sei 54 meses é quantos anos. Mas essa empresa é eu 54 que, mas meses. Mas você está numa empresa há 54 meses sem te pagar salário. Você tem um fundo maior do que o do Zeno. Não, muito maior. O Zeno nem tem um fundo. O Zeno só tem... conseguir 5 meses sem salário. O Zeno só tem um buraco, já não tem mais fundo. Só ficou já lá um buraco. Na verdade, o fundo andava com os trabalhadores da ANP, da sim, Empresa Nacional de Pontes. Pois, eles aí falaram que vão organizar uma marcha. 400 trabalhadores vão organizar uma marcha. Mas você agora tem salário. Não, mas você não tem salário, vai organizar marcha. Se sentir fome no meu da não, marcha. Vai cair com. Porque é bom realizar a marcha, levar uma magoca. Tá, e você que não sumiu uma água. Vai fazer o quê? Vai fazer como? Vai fazer como no meu da marcha. Ah, vamos. Depois na marcha, você já não tem salário. Você encontra com israelita, brasileiro, russo. Te cobra mais os dólares dele. Vai pagar como?
E sabes que o Robertinho foi preso por tráfico de drogas? Epa, o Robertinho. Mas Robertinho. Foi apanhado com droga. Eu até lembro quando eu vi que o Robertinho está metido em tráfico de droga, eu falei, pá, Robertinho veio de vender CD dele, não. Está a vender CD das africanas. Pô, Robertinho. Afinal, aquele bucuá de fuba, fuba. A fuba que você falava é essa, mas velho, não faz isso. Não, mas acho que faz sentido, O Robertinho. Não, falei a tua. Mas eu acho que a fuba que você falava é essa, mais velho. Joana, mucuá de fuba. Fuba já era um código de fuba, que eles usavam lá pro pó. Uma gíria. Não, mas o Robertinho é um artista, um músico. Não acredito que a fuba que ele relata na sua música, Mucuá de Fuba, seja aquela. Há quem diga que o Robertinho foi vítima de uma armadilha ou algo parecido. Se a dona da favela que o Dico tem que cantar em Titica, porque a fuba que o Robertinho cantou não pode ser a cocaína, não a droga? Bem, se a Titica... Epa, mas se for aquela, tem algo positivo. Pô, quando você manda aquela fuba, você viaja de bola, ele viajou para o Brasil e foi apanhado. Ele não sabia que não podia entrar para o Brasil com algo das africanas, algo do Kejuan, algo da Yola Smith. Araújo, desculpa. Tô numa merda. Maestro, terra. Embora que não precise de visto para essa viagem. E para dizer ao pessoal lá em casa que tem show do Gozo aqui, sexta-feira, dia 25. Ingressos já à venda. Vão lá no site www.gozaqui.com, tem todas as informações. Vão lá que temos dois shows. Sexta-feira, dia 25, e quarta-feira a seguir, temos show do Gozaqui. Mantenha-se informado, compre os ingressos e vai nos ver ao vivo e a cores. Embora o maestro pareça estar morto, mas vai estar ao vivo.